Yeah. you Hoje em dia, se vocês querem fazer imagens em slow motion, basta comprarem um telemóvel gama média alta ou alta e vocês conseguem fazer imagens muito porreiras a 240 frames por segundo ou 120 frames por segundo. Mas como vocês devem ter reparado, essas imagens perdem muita qualidade. Neste tutorial vou-vos mostrar como fazer imagens a partir de um vídeo a 60 fps para reduzi-lo para 24 frames. Fazendo com que as imagens não percam qualidade absolutamente nenhuma e ficam com o um slow motion super fixe. Então, neste vídeo, o que é que é preciso? Das duas, uma, ou vocês têm um smartphone, mas vamos ignorar a característica do slow motion, ou temos então uma DSLR e que grave pelo menos a 60 ou 50 frames por segundo. Vamos então escolher um smartphone e vou-vos mostrar como passar da imagem 1080 30 frames para 1080 60 frames. Vamos então a definições fotografia e câmara, escolhemos então 1080 60 fps. Depois de termos as imagens que queremos, vamos então passar para um programa de edição como Premiere da Adobe ou neste caso Final Cut é o que eu vou utilizar, mas podem fazer com montes de programas. Ok pessoal, então antes de mais a minha câmara decidiu ficar sem microfone. Aquele microfone que eu tinha comprado nos chineses foi com o galheiro. E então vou começar a gravar todos com este. Obviamente este é um, é um microfone melhor, mas não podemos comparar a nível de utilidade, não é tão prático, obviamente. Então, o que nós vamos fazer aqui é, vamos abrir então Final Cut Pro. Neste caso é o Final Cut Pro, mas como eu vos disse, qualquer, não digo qualquer um, mas muitos dos editores de, de vídeo fazem exatamente isto que eu vou fazer agora. Ok, então o que nós fazemos é, vamos a File, New, Project, e vamos escolher, e isto é muito importante, vamos escolher 24 frames. 24 frames porque É a taxa de frame que, que é utilizado em cinema. Então, o que é que nós fazemos? Vamos buscar então, os vídeos que nós gravamos, este e este. Arrastamos para o Timeline. Eu fiz apenas esta gravação, atenção, isto foi mesmo só, para experimentar, eu arranjar o chapéu, ou pôr o chapéu, ou eu calçar aqui os ténis. Uh, e antes de mais, nós temos aqui partes em que não interessam para nada. Por isso, o que nós vamos fazer é: vamos ver tudo aquilo que nós não queremos. Ok, a partir daqui, exatamente aqui, cortamos. Neste caso. Uh, Sendo Mac, comando B e apagamos. Eu acho que apaguei vídeos a mais. Control Z, control não, comando Z. Este queremos manter, é só este que queremos apagar. Este aqui, podemos escolher aqui, comando B, apagamos. Ok, e ao reproduzir, nota-se que isto é uma imagem Rápida, o que nós vamos fazer? Pausa, vimos aqui, slow e vamos para metade, 50%. Ele vai aumentar em 50% o tamanho do fechar. Como tem, como este vídeo. este vídeo foi gravado com a, com a Nikon, o que quer dizer que esta, esta câmera ela não grava a 60 frames, grava a 50 frames. O que quer dizer que, se nós reduzirmos para metade, ele vai continuar a ter uh, uma boa qualidade, porque 50% de, dos, dos, dos 50 frames são exatamente 25 frames. O que quer dizer que ainda temos um bocadinho para aumentar a nível de slow motion. Depois de nós colocarmos em, em play, nós reparamos que o vídeo está demasiado grande. Como, atenção, isto também é mesmo só para experimentar: como se faz. Por isso vamos aqui, vamos reduzir um bocadinho. Só a mesma parte em que eu agarro o teni. Até podemos, para ficar mais, mais porreiro, fazemos uns cortezinhos. Aqui isto não interessa. Apagamos para ficar uma cena assim. Fazemos mais um corte quando eu estiver quase a acabar. Aqui exatamente quando eu acabo de atar. Espera aí, mais um pouco, esta parte aqui. Apagamos esta, ou seja, nós começamos a atar. E acabamos de atar o tênis, arranjamos o tênis e levantamos. E acabamos aqui. Esta parte vai toda com o galheiro. Reparem que eu ali olhei, por isso, esta parte também vamos cortar. Para ficar uma cena porreira, fazemos mais uns cortezinhos aqui. que Já é muito. Espera aí, comando Z para voltar atrás. Aqui cortamos mais um bocadinho, cortamos, apagamos. E aqui, quando eu me vou embora, cortamos esta parte toda. Sublinhamos tudo aquilo que queremos pôr em slow motion. Vamos novamente aqui pôr esse a 50%. Ele passa para o dobro do tempo. E como podem ver, fica assim um slow motion porreiro. Aumentamos aqui o timeline para teres mais, mais manobra. Ok. Agora podemos também. Atenção, não é só o slow motion que eu, vos, que eu vos, quero vos dar aqui umas dicas, mas não só de slow motion. Também podemos fazer aqui uma transição como a, a imagem que começa com uma imagem escura, podemos aproveitar para colocar aqui apenas uma parte escura. Vamos aos dissolve feito to color, neste caso para black, ele fica escuro e volta a entrar a cena. Pronto, depois para finalizar, o que nós fazemos é, como eu vos disse, isto é só um exemplo, por isso vimos aqui exportar, master file porque o, o master file é, é a forma que vocês têm para mexer no, no projeto settings e vamos colocar Apple Pro Resolution este aqui onde não perde praticamente qualidade Isto, acima disto já é um exagero este aqui já dá para fazer um vídeo com uma grande qualidade next podemos pôr mesmo aqui no desktop teste slow motion save para saber o quanto de tempo demora é esta parte aqui clicamos e está feito a renderização E agora nós ao clicarmos aqui como vocês podem ver não perde qualidade nenhuma a nível de frame rate porque porque nós simplesmente aproveitamos os 50 frames por segundo e reduzimos para 25, neste caso para 24. Por isso ele nunca perde a qualidade. E não tem nada a ver com o slow motion que vem já de, de pré-definido no, nos smartphones. O próprio iPhone também tem essa, essa funcionalidade, mas também é para velocidades muito. Muito superiores, 120 frames, 240 frames, para manter, para fazer apenas uns clips como este, esta é a melhor forma. Pessoal, espero que tenham gostado. Não se esqueçam, se por acaso ainda não me seguem no Instagram, sigam conforme estão a ver neste vídeo. Uh, likes para cima e até um próximo vídeo.